E vamos passear, comemorar aniversário. Parabéns pra você. Pode, gurias, mais uma vez reunido aqui para mostrar mais um recanto do Rio Grande, um lugar lindo para a gente estar em família, em amigos, celebrando a vida mais uma vez, que a gente ama fazer isso juntos. Comendo uma beira da motinha, tomando um chimarrão. Bem perto que a gente gosta, né? Estribo, hotel e estância. Estância, aqui em Santo Antônio da Patrulha. Que lugar, né, gurias? Que lugar lindo. É. Fantástico, perto da natureza, tem fogo de chão, tem falcoaria, tem muita diversão para as crianças e para os adultos. Tem pescaria, a gente acompanha aqui ó, um costelão sendo assado, que vai ser o jantar. A gente acompanha também um cuteleiro moldando uma faca, que pode ser sua. Tem o chimarródromo, tem marshmallow. Na fogueira. Bergamota à disposição, pinhão ali cozinhando pra gente. Que delícia, né? O Rio Grande do Sul tem cada lugar bonito. Sim. Hospedagem também, né? Os quartos são maravilhosos. Não, os quartos são enormes. Uma banheira, que as crianças já estão lá querendo tomar banho de banheira. E eles recebem a gente assim como se já nos conhecessem há mil anos, como se fosse casa de vó, casa de mãe, sabe? A gente se sente muito, muito à vontade. De noite ainda tem show musical. Tem passeio a cavalo, tem passeio de trator, que eles vão lá tirar leite da vaca, eles alimentam os animais. Olha, é uma programação completa para a família toda, né? A gente vai mostrando aí aos pouquinhos tudo isso para vocês. E para, no caso, mães como eu, com um bebê pequeno, tem um espaço kids maravilhoso. Toma se apaixonando, piscina de bolinha. Então tá aí um pouquinho do muito que o Estribo tem para oferecer aqui em Santo Antônio da Patrulha. Quem quiser também, né, levar um pó de gurias para a gente poder divulgar para mais pessoas o que nosso estado tem de lindo para a família, para as amigas e para as famílias, para as crianças também, é só nos convidar, né? A gente vai!